Não. Oi? Cadê minhas varas? Ah, tá aí? Agora, aqui, gente, aqui nós não compramos vara não, o negócio não é fora, a vara caseira mesmo, né, Joãozinho? Mas pelo sufoco é melhor ter comprado, viu? Eu acho que é mesmo. Não cai nessa porquê não, viu, menino? Porque pelo sufoco, rapaz do céu. Ali é liso. A pescaria aqui é foda, galera. Né? Ali é liso, não cai nessa não. Não, vai buscar vara não, filho. Já você tem comprado, tá, filho? Não, nós pega. Quem chama eu, compra pra todo mundo, tudo no cu dele, tá? Por que os caras não querem pegar a vara mais? Eu não quero mais porra nenhuma. O pequenininho aqui, ó, foi pra pegar peixe, mas não tinha nada. Ó, dá uma olhada porque os caras não querem ir mais. Porque só por causa desse buraquinho só, pode descer lá embaixo não só. Os caras não querem pegar mais vara, porque tem que descer esse buracão aqui, ó. Subir lá em cima, as varas lá em cima. Vai pegar mais vara, André? Ei, vou pegar mais vara. Cadê as minhas? Você não vai levar não pra mim? Rapaz, uma sozinha. Ninguém vai. Ela, velho, essa não pega mais essa semana que tem. Me lambaria aqui, ó. Traído aqui, ó. Sai, sai. Essas duas é minha? Não sei. A de traído aí é. E a tua? Cadê a tua? Hã? Aqui. E a minha? Ô Joãozinho, pega esse fecho aqui pra mim, fumando. Põe ela pra sair. É, o negócio aqui é feio. Vai ter que entrar eu fecho, o Joãozinho do doutor aqui, ó. Vai pegar o fecho de vara. Se você for comprar essas varas aqui, dá uns 100 reais de vara. E nós faz a vara. O André aqui faz a vara caseira, temperando o fogo. Aí, o Andrezão aí, ó. O Andrezão vai levando as varas nas costas. Talvez pegue umas traíras na Páscoa. E aqui não é pega. Aqui é vara. Tudo vara. Joãozinho aí, ó. Joãozinho com fecho de vara. Vai ser a bufa. É isso aí, galera. Mais um vídeo aí pra vocês. Apresentando o Joãozinho doidão aí da pescaria. Faz um pose aí, Joãozinho pescador. Mamãe. Para! Vamos, Rafael. Para.